dois, vai! Você grita. Ah não, agora o Gogo travou. Só chora quem voa, mané! Um, dois, vai! Toma essa latada pra cima na cara! Tá maluco, cara. Muito puxão, separamento de mão. Eu isolo meu peão. Bota outra, patinho! Tá soltando puro, tá? Tomou dormindo! Meu cereal tá muito bom, cola de trigo e macarrão. Vacilou, hein, menor? É o bicho! Ai, que foi isso? Um, dois, vai! A mão vai tomar sacode! Toma, toma, toma! Caiu de cara, amigão! Um, dois, vai! Bota outra! Um, dois, vai! Vai, cagão! É o coice de mula! Um, dois, vai! Vai, garoto! Toma, bebezão! Tá puxando que nem uma boneca! Olha a marimba! Vixe, que largada! Agora eu vou na mão, hein? Dá outra, patinho! Argue.